Consciência Negra, me ajuda a entender que Belo Horizonte está dando passos significativos no sentido de agregar, no sentido das pessoas começarem a se apropriar daquilo que é das pessoas. E o que é mais bacana é que a gente está dentro de um lugar que guarda memória. E a gente veio falar dos negros, de toda a contribuição que o negro trouxe para o Brasil, para a construção dessa nossa sociedade. Estava aberto, estava acontecendo vários eventos ao mesmo tempo, né? E deu para assim, as pessoas deslocarem dentro de universos ali dentro, né? Tinha dentro a coisa da performance, que tem um aspecto mais ritual, isso aí criava um ambiente, uma atmosfera, e outro lugar estava rolando o samba, sei lá, e as pessoas poderiam se locomover dentro disso, como se elas estivessem se transportando, né? Entre realidades, entre universos diferentes, assim, isso é muito interessante. É muito importante poder mostrar o trabalho para um público tão diverso, para num evento não específico de performance, e nós agradecemos muito o convite e a oportunidade. Uma honra vir aqui apresentar pra galera, pro pessoal, sentir essa energia positiva, foi bacanérrimo tocar hoje aqui. É um prazer muito grande estar trazendo o nosso trabalho para dentro de um espaço que é um espaço tombado, né? Que é patrimônio, e a gente perceber que as pessoas estão tendo acesso a isso. A comunidade, a sociedade belo-horizontina é bem ampla, está tendo acesso. Boa noite.